cara acertou na cor. Acertou no vermelho. Caramba, quando eu celebrar, cara. Então que bom. Que chique. Que isso, cara. Celebrar. Que é isso? Para tudo, Brasil. Celebrai, claro, estou aqui nos estúdios da Celebrai News, já pode ver aí. Estou com uma super, super novidade para vocês que acompanham nossas redes sociais. Ela aqui, Eva Vilma, está aqui o seu esposo, pastor. A parte sem o povo de Deus, a parte sem o pastor João, eu estou feliz em fazer parte dessa família. Viu? Seja bem-vindo. Tenho a certeza disso. Venho acompanhado há muitos anos, Celebrai, feliz. Joel da Celebrai, e hoje é uma realização de um sonho estar aqui, viu? Thank you.
de fechar a última música, o último louvor a Deus. Eu quero agradecer o pessoal da Celebrar e todos os profissionais, fotógrafos, banda, gente, Celebrar Música é uma bênção. Pastor Joel, muito obrigada. Deus continue abençoando. E eu tenho certeza que está vindo presente de Deus na tua vida. Que esses louvores venham te abençoar, te avivar, te animar e aguarde. Quem ainda não é inscrito no canal da Celebrar, gente, corre lá. Se inscreve no Instagram, Celebrar Music, e fica ligadinho, tá bom? Porque Deus tem algo especial através desses louvores para fazer na tua vida, tá bom? Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus. Beijo, tchau, tchau.